Sou Alexandre Silva, né? Falo aqui da cidade de Oriximiná, no estado do Pará, e tenho 39 anos. Alexandre, eu preciso saber se você está qualificado para essa entrevista, né? Que é um processo para entrevistar o analista master Tubarão. Então, quanto que você fatura hoje como analista master de licitações por mês? Então, por mês a gente está faturando cerca de 25 a 30 mil reais com esses processos licitatórios. Excepcional. E Alexandre, me conta um pouquinho, como que você atua como analista master de licitações, se é representando a sua empresa, empresas de clientes, para a gente acompanhar um pouco melhor aqui a sua jornada. Então, eu vi grande possibilidade em representar empresas de clientes, até mesmo porque o meu segmento eu já atuo há um tempo na área contábil, né? Então, por esse motivo, eu vi grande possibilidade em representar empresas de clientes. Então, a gente representa empresas de clientes não só nas licitações tomada de preços, que são as presenciais, mas também pregão eletrônico, né? E no último semestre do ano, teve bastante demanda. Aumentou bastante a nossa demanda. Perfeito, excelente, Alexandre. Também com esses resultados aí, os resultados bem significativos. E aproveitando para falar de resultados, Alexandre, me conta um pouquinho melhor. Esses resultados que você vem faturando aí, muito acima, né? De 10 mil, né? Tá entre 20 e 25 aí por mês. Depois que você iniciou o método, quanto tempo, mais ou menos, que demorou para você ganhar ali as suas primeiras licitações, dispensas? Então, acredito que 30 dias foi o prazo, foi o período, né, em que eu pude, inclusive, obter informações novas durante o curso e pude colocar em prática, né, nas licitações, não só a licitação presencial, mas também nos pregões eletrônicos. Perfeito. E quando que você chegou no faturamento acima de 10 mil reais por mês? Em quanto tempo após você iniciar o método você chegou no patamar master mesmo de 10 mil por mês? Devido à grande demanda de licitações aqui no município e região, eu acredito que por conta da nova lei está chegando, então algumas prefeituras publicaram vários processos, né? Então a gente chegou a bater esse faturamento no mês de dezembro. No mês de dezembro, e aí você estava há quanto tempo, mais ou menos, no método que você tinha entrado? Você entrou em quando no método? Outubro, novembro, uma coisa assim. Perfeito. Então, foi 30 dias depois, né? E assim, o bom é que a gente está preparado, né? A gente tem informações e a credibilidade só aumenta quando a gente fala que fez o curso de analista master da professora Flávia Viana. Então, pesa na balança, entendeu? Que bom, Alexandre. Fico feliz demais com esses resultados assim incríveis, tá? Em um curto espaço de tempo, isso mostra a competência, o empenho e principalmente o comprometimento, né? Comprometimento Prometimento. em seguir para ter esses resultados aí. E nesse caso, você tem ideia, né, de o montante que você faturou para os seus clientes aí nesse intervalo de tempo, Alexandre, desde que você iniciou o método, em licitações que você ganhou ali para as empresas que você presta assessoria? Sim, para mais de 5 milhões em licitações, Mais né? de 5 milhões. Inclusive, amanhã eu já tenho uma outra licitação também de milhões, né? Então, só é crescente, graças a Deus, é crescente o nosso número de participações. E me conta, Alexandre, como que você se sente hoje com esses resultados? Nossa, é fantástico, né? Você ter algo palpável, né? Não é só da boca para fora dizer, ah, não, eu participo de licitações, não. Algo palpável é quando você tem como comprovar. E o que proporcionou isso foi o curso de analista master de licitações, né? A certificação. E eu na entrevista anterior, eu dizia, não, eu quero em busca do meu troféu, quero em busca do quadro, porque isso aí vai, claro, dar mais ênfase ainda ao que eu estou falando, porque não é só da boca para fora, comprovações elas pesam muito mais, né, do que você só falar. Com Então, certeza. o sentimento é de missão cumprida, de sonho realizado, né? A gente consegue, além de agregar mais valores ao nosso trabalho, né? A gente consegue conquistas, né?
conquistar nossos sonhos, melhorias, né, qualidade de vida, né? Então, muito bom. E eu imagino também como seus clientes estão satisfeitos aí com o trabalho que você está prestando para eles. Nossa, nossos clientes são fiéis. Então, quando eles percebem que nós também estamos tendo esse cuidado de buscar o conhecimento, então eles se sentem mais à vontade, né? E mais confiantes também. Dizer, não, eu estou em boas mãos, né? Estou uma pessoa que realmente se dedica a aprender mais ainda, a buscar conhecimento sobre as licitações, porque é isso que faz a diferença. É você ter informação, é você ter conhecimento hoje em dia. Com certeza, é isso que faz você ser um profissional diferenciado, né? Um profissional com excelência na atuação. E os resultados falam por si só. A gente não precisa jogar confete para ninguém, que os resultados que você falou aí já falam por si, né? Já tá, são fatos, né? E contra Sim. fatos não tem o que falar. Então, parabéns aí pelos resultados incríveis que você teve. E assim, Obrigado. Alexandre, a gente está aqui, fazendo essa entrevista para você, que alcançou o patamar de um analista master tubarão, né? Então, aí em 30 dias, né, já conseguiu alcançar um patamar master, depois que você iniciou ali o método. E muita gente, Alexandre, que você às vezes nem vai conhecer, mas vai se inspirar na sua história, porque eu acredito fortemente que os exemplos, eles são realmente as únicas coisas que motivam a gente, que alimentam a gente. Então, muitas pessoas que às vezes estão em algum momento parecido com o que você estava antes. E aí, para isso, eu ia pedir a permissão para a gente conhecer um pouquinho mais a fundo a sua jornada, a sua história. Então, se você pudesse fazer um breve resumo, como é que você veio parar aqui? O que que você fazia antes, né, de você se tornar um analista master de licitação? Com o que você trabalhava, né? Como que foi a sua jornada para chegar até aqui? Então, eu já atuo na área de contabilidade já há um tempo, certo? Há pelo menos uns 10 anos, e foi por atuar na área de contabilidade que eu tive contato, né, com as licitações, né? Tive contato com as licitações. Só que até então, trabalhando, atuando apenas com o conhecimento adquirido durante a convivência, né? Durante cada processo, você vai adquirindo um certo conhecimento. Lendo, só que a dificuldade é maior quando você não tem, né, o norte, quando você não tem uma bússola, quando você não tem exatamente a formação para isso, né? Então, efetivamente, há uns 3, 4 anos atrás, né, quando a gente passou a divulgar mesmo, a buscar, a prospectar clientes para trabalhar atuar também com o processo licitatório, para agregar receitas, né? A nossas atividades, certo? Foi que aos poucos foi se propagando essa informação. Então, para cada processo que a gente ia participar, a gente teria, eu, por exemplo, né, teria que estudar o edital, ler o edital, pesquisar sobre as informações, né? Então, quer dizer, a dificuldade ela é maior, certo? Mas não desistir. Houve falhas, muitas falhas. Eu cheguei a entrar de cabeça e 3 processos iniciais eu não consegui obter êxito. Meus 3 processos, eu lembro até hoje, os 3 processos que eu fui inicialmente eu não consegui. Né? Mas porque eu não tive orientação, eu não tinha exatamente um conhecimento sobre como analisar os editais. Né? Então, quer dizer, por questões muitas vezes hoje que eu vejo simples, mas eu não tinha o conhecimento. Né? Então. Mas eu não desisti, né? Eu não desisti, eu continuei, e assim, a partir daí, eu fui buscando mais ainda informação, só que é difícil, né? É difícil você, sem nenhuma formação, sem nenhum conhecimento concreto, buscar, né, informações para atuar na área, certo? E a gente conseguiu já. Há 2 anos, 2 anos, 2 anos atrás, né, o nosso, como é que eu posso dizer? A nossa carteira de clientes, né? Até então, não eram tantos, mas nós já tínhamos alguns clientes fidelizados, certo? E quando surgiu aí a mudança,
né, na lei de licitações, certo? Então, isso aí causou um certo desconforto, não só para quem participa, mas para quem também está lá do outro lado, né, quanto comissão, certo? Então, foi aí aonde eu comecei a pesquisar. Não, eu preciso fazer um curso de licitação, preciso fazer. Então, foi onde eu comecei a pesquisar e eu vi, né, as divulgações do curso de analista master de licitações. Né? Então, a partir do momento que eu comecei a acompanhar, certo? Aí eu me inscrevi para ver um pouco como é que era o curso e tudo mais, certo? Foi aí onde eu decidi me inscrever. Disse, não, eu vou fazer um investimento, né? Eu vou fazer um investimento, certo? Porque eu acredito que é o momento certo, a lei de licitações está aí, batendo na porta, mudando. Então, se eu não tiver um preparo, se eu não tiver, né, condições, conhecimento suficiente para atuar, né, eu não quero cometer os mesmos erros que eu cometi lá atrás, né? E porque isso agora vai soar até de uma forma negativa, né? Para o meu cliente, né? Meu cliente vai dizer, pô, mas eu só faço contigo aqui, né? Tenho confiança e você não está se atualizando, então não, dessa forma não. Né? Foi aonde eu consegui, então, né? Fiz a minha inscrição, né? Fui acompanhando as aulas do curso, certo? Durante as aulas, né? Durante o curso, eu observei que quem faz, né, o curso tem o apoio que merece, tem as respostas às perguntas, todas as perguntas são respondidas, né? Então, eu disse, não, estou no lugar certo. Realmente é o curso certo, porque não é apenas um curso online que você compra e acabou, né? Você está sozinho, não, você tem o suporte necessário. Embora você não tenha conhecimento de licitações, mas o curso ele te propicia esse conhecimento, porque as informações elas são claras, detalhadamente, né? O material que é disponibilizado no curso é um material que auxilia muito para quem está começando e traz novas ideias para quem já está na área, entendeu? Para quem já começou. Então, eu não me arrependo nenhum momento, só tenho a agradecer porque foi no momento certo, né? No momento que realmente eu estava procurando, estava buscando uma forma de concretizar, né, o conhecimento, uma forma de ampliar as informações, certo? E hoje, com certeza, eu me sinto preparado, sim, para a nova lei de licitações. Que bom, Alexandre. Fico feliz demais com esse feedback, né? Primeiramente, muito obrigada, porque eu sinto aqui que são palavras realmente do coração e isso realmente me motiva a acordar todos os dias e continuar Sim. fazendo meu trabalho aqui com dedicação, com muito amor e extraordinário, assim, porque eu sempre falo: você pode ter o melhor método na mão, mas se você não fizer a sua parte, nada vai funcionar, né? Vai Não funcionar. existe a pílula Isso mesmo. mágica do emagrecimento, que você pode Não. tomar a pílula e comer, comer, É comer, que isso você vai mesmo. emagrecer, né? Não, exatamente. Então. É uma satisfação para mim, né, ter iniciado, concluído, é uma satisfação para mim esse momento agora, né, de poder dar minha entrevista, contar minha história aqui, certo? E as pessoas que estão na dúvida, pode entrar, pode ficar despreocupado, pode entrar de cabeça aí e se tornar um analista master em licitações, que o mercado hoje é um profissional que eu posso dizer que está escasso no mercado, né? São pouquíssimas as pessoas que têm realmente conhecimento, né, para atuar nessa área. Então, é um mercado que ainda está amplo, ainda está muito bom de trabalhar, desde que você tenha formação. E assim, acredito que ainda fica mais fácil, né, fica a prospecção de clientes quando você já tem como comprovar que tem o conhecimento, que tem a formação, né? Fica mais fácil para você prospectar o cliente. Porque não vai ser mais só o verbal de, ah, eu sei fazer. Não, está aqui, eu trabalho, eu atuo com isso, tenho formação para isso, então é totalmente diferente a forma com que o cliente vai te ver. Isso daí faz muita diferença, né? Porque você já mostra que você buscou, né, excelência no que você vai fazer.
tem maestria, e aí os resultados começam a aparecer, né? Que nem o seu aqui, 5 milhões de licitações aí para os seus clientes. Eu imagino quantas empresas você tem auxiliado, né? Que se você tivesse optado por um outro caminho, você não estaria trazendo esses resultados, Não, né? justamente. Agora há pouco eu estava conversando com um cliente e aí eu dei para ele o feedback do ano passado, né? Feedback do ano 2023, né? passado, em licitações. E foi o quê? Está aqui. Foram 7.455.192 reais ganhos em licitações em 2023. Isso um cliente só. Para um cliente só. Para um cliente só. Excepcional. Né? Excepcional. Quer dizer, você pegou o cliente e se esse cliente, por exemplo, era uma microempresa, uma empresa de pequeno porte, você já extrapolou esse faturamento, já fez. Sim, ele teve que fazer as adequações depois. Teve que sair do simples, teve que virar uma empresa de médio porte, né? Que problemão, hein, Alexandre, que você foi ao seu cliente faturar mais 7 milhões no ano? Não, então ele está super feliz, né? Está super feliz porque ele conseguiu também aumentar o faturamento dele com isso, Com certeza. E um cliente certo ali, né? Tendo um analista master, eu garanto que ele não abre mão de você por nada, né? Um né? casamento, aqueles casamentos que não tem problema, que não vai Não, não tem terminar. problema, justamente. É. Muito bom. Que bom, Alexandre, ficou feliz demais. E Alexandre, deixa eu te perguntar uma coisinha. Quando você teve acesso ali ao curso, ao método, teve alguma coisa que te impediu de entrar ali no primeiro momento? Você sentiu algum obstáculo? E se sim, o que que você fez para superar isso? Acredito que o obstáculo foi apenas ter certeza de que eu estaria fazendo o curso, né, que me traria, né, realmente o que eu esperava, certo? Atenderia minhas expectativas, né? Essa foi a minha dificuldade. É porque hoje a gente observa que tem muita informação na internet, tem muitas pessoas que divulgam, certo? Então eu busquei antes conhecer um pouco, busquei antes referências, né? E até mesmo com algumas pessoas que já atuam em licitações, que fazem parte de comissões, já conhecem o seu trabalho, né? E foi aí que eu decidi. Então essa foi a minha dificuldade, definir que curso eu faria, né? Com quem eu faria, digamos assim. Entendeu? Muito bom. Não foi aí que, após as referências, eu digo: bom, então eu vou comprar seu curso, vou fazer o curso, e com certeza as minhas expectativas foram, superadas. Bom, e aí eu te pergunto, o que que você diria para uma pessoa hoje que tá na mesma situação que você, te perguntasse, o que que você acha do método Viana? O método Viana é um método diferenciado, né? Eu acompanhei todas as aulas, né? Eu ficava imaginando o quão grande foi, né, a dificuldade de desenvolver esse método, certo? Porque ele é um método desenvolvido do zero para quem realmente não entende nada de licitações, né? Então, com certeza é um método muito eficaz, transparente, né? E direto. Que bom, fico feliz demais com esse feedback. Fico feliz demais pelo voto de confiança, Alexandre, e mais feliz ainda por ter atendido as expectativas, né? Com muito orgulho aí desses resultados do seu trabalho, do seu comprometimento. Então, com muita felicidade que eu faço hoje essa certificação aqui com você, que eu te dou os parabéns. Bem-vindo ao time dos seletos tubarões aqui, dos tubarões que realmente tem esse perfil, que tem garra, que tem conhecimento, que tem comprometimento. Então, bem-vindo à nossa família e quero te dar de verdade parabéns, porque isso é uma conquista que ela tem que ser comemorada. E eu quero que você guarda, assim como eu, guarda no fundo do seu coração a data de hoje, que é uma Sim, conquista muito importante sim, sim. que a gente tem que Eu comemorar juntos aqui. posso dizer que eu sonhei e esperei por esse dia. Que bom, Sério, né? imagino. Então, né, eu vi as entrevistas das outras pessoas, eu digo: não, mas eu vou me dedicar também,
porque eu quero meu troféu, eu quero também contar um pouco sobre minha história. Então, hoje está se realizando aqui o que eu sonhei lá no início do curso, viu? Então, só Visualizou. tenho a agradecer. Bom, De visualizou, verdade. sonhou, decidiu, fez as ações coerentes e hoje você colhe aqui os resultados. Excelente, Sim, Alexandre, sim. parabéns mais uma vez, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço e eu vou te pedir uma coisa. Pronto. Vai mandar o troféu para sua casa e eu vou querer que você me manda uma foto só com o troféu para depois eu publicar, pode ser? Tudo bem, com certeza. Mando sim. Tá Perfeito. bom? Tá bom, Alexandre, olha, muito obrigada aqui por esse bate-papo maravilhoso, essa entrevista maravilhosa. Obrigada por compartilhar um pouco da sua jornada com a gente, porque, como eu disse, são momentos como esse que inspiram, que motivam. Então, é uma conquista sua, uma conquista que você vai levar aí para sua família, para sua casa, para o seu trabalho, mas que também vai inspirar muitas pessoas, né, que muitas vezes estão ali passando por um momento parecido com o seu e que levarão você como referência. A um modelo a ser seguido. Então, muito obrigada por compartilhar aqui, com a gente e que esses resultados eles continuem se amplificando cada vez mais. Eu que agradeço, professora Flaviana, e desejo sucesso, né, mais ainda, e que continue, né, para que mais pessoas aí consigam mudar suas vidas, mudar suas realidades. Um forte abraço. Bom, forte abraço para você também, Alexandre. Fica com Deus aí. A gente vai se falando e eu vou esperar a sua foto, tá? Bem, muito obrigado, viu? Obrigada, Tchau, Alexandre. Até mais. Boa noite. Tchau, tchau. tchau. Tchau.